E aí, gente? Fogueira. Gente, vai começar mais um dia aqui fazendo fogueira no rancho. Um dia não, Boa noite. Nós nem tá com medo, tá? Mais uma noite, gente. Aqui é nosso novo primo, a gente tá fazendo... Be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. Vamos começar a fogueira. As fogueiras pegando uns pau aqui. Agora tem só nós, os povos não chegou ainda não. Pega uns pau aí. Lá, nós fez um pastel, mas assim. Olha, tá bom, Olha, Ficou daquele jeito, entendeu? Um pouquinho que você... Quer esse amor? quero. Pega esse pedaço aqui, então. Enfim. Ficou muito bom. Tá bom. Eu gosto Gente, muito, eu já ficou cru, parece que ficou cru, mas tá assado, tá, gente? Tá assado, o que vocês acham? O ruim é que vocês Gente, podem delícia. provar. Olha aqui, olha aqui. Ah, Olha aqui, gente. cadê? Olha aqui. Tá ruim? Tá. Olha aqui, gente. Então joga fora, meu bem. Olha aqui, não. Tá ruim, tá? Eu vou usar esse meme pro resto agora. É. Vai ver as vacas dela. É Lattes, vagabundo. Não, moço! Vai queimar a luz! Grava! Calma aí. Vai queimar a luz! Tem um jegue ali, que é isso? É um burro de Valmir. Ai, que susto! Olha lá! Tá vendo? Tô vendo. E se ele passar pra cá? Eu matei ele. Até parece. Samuel, ele tá tipo assim, o que eu tô fazendo aqui? Aparece aqui, Que gente. povo doido. Gente, é isso, entendeu? Lá nem tá aqui. Ah, tá aqui sim, olha aqui. Eu sou lá doido, eu sou. É, sei lá, azul doido. Agora eu vou pagar água. Eu já comi aqui. A gente não falou que a gente vai fazer fogueira, que a gente só gritou. Olha a fogueira. É, a fogueira. Gritou até agora, né? Hein? Tinha que acender. Mas eu devia ter feito mais perto, né? Tinha que acender ele pra mostrar, né? Eu vou apagar a luz. Vai queimar a luz, vagabundo. Vovó apagar a luz. Já tem a panela ali. Tá Hã? tomando. Já tem a panela ali, ó. Tá tem a panela. Pois é. E é privão? Tu até panela. Não, mentira. Gente, vai comer isso aí tudo. Lá não. Eu quero para isso, Samuel, né? Deve você vai achar ruim. Vou ver a opinião de lado. Samuel achou ruim. Vai ter que comer enjoado, né? Foi como sempre, né, Vai ver, meninas? Fala, inscreva no canal. Ouviu, gente? O que foi, mulher? Eu vou ser de mulher, Samuel. Gente, cadê o... Pode ser eu sou cabra macho. Gente, cadê o... Fala. Não sabe nem o que é. A vida inteira vai Gente, tem um burro ali. Para aí, moço. Não dá pra ver, mas tá lá naquela casa ali, assim, mais ou menos. Glenda! Guilherme! Prende daqui? Sai daqui. não. No quarto dele. Sério? Vale, mulher! Não sou mulher, não. Eu vou trabalhar. Eu sou mulher, não. Pai, socava macho. Vai trabalhar. Chão. Eu vou sentar Pra quê? Ficar lá. Tomar banho lá em casa. É mesmo, boa ideia. Gente, Ó, tô tomando banho lá morrendo em de casa. medo. Sair tomando banho lá em casa. Os passageiros tomando banho lá em casa. Ai, lá em casa tem um monte. Plástico aqui, ó, pra colocar a rinha da fogueira. Não, quando a gente acender ela lá, melhor, porque vai que queima ela lá. Sabe? Olha, gente. Aqui, que ó. tamanho, cara com a cara. Eu pensei que... Gente, vamos fazer a fogueira agora. Nós não, né? Agora não tem. Aqui. Que eu tô gravando. Gente, essa é a realidade. Desculpem. Eu que lute pra editar esse vídeo. Quero expulsar o celular dentro do fogo. Queimar a cara. Gente, a gente vai tirar os palavrões, tá bom? Porque tem muito palavrão nesse canal. Muito? Então, bota muito. Olha Essa fogueira Galinha. acender. que animação. É, carne. Dá um meio que Meu galinha povo daqui, no né? escuro, hein? Alguém me Tá comendo. sendo. Alguém me comendo no escuro aí, gente. Ó, quem é que não tem medo? Sumiu a fogueira. Sumiu a fogueira. Ave Maria. Gente, tá pegando. Vai machucar o menino. Chega aqui. Lembra aqui? Não aconteceu. Toma get
gravamento. A gente Aô, tchê, tchê, tchê. chama de todo o canal. É, não é nóis, né? Deveras, me segue lá no Instagram. Deixa eu gravar pra você, senão você vai pra você. Você tá gravando pro Instagram, não é? Tô não. Gente do céu! Gente, meu cachorro, nós tava escutando caminhar pra ele já tem um tempo. Você podia ter gravado em nossos lá. Nossa, velho, meu cachorro! Vazou. Gente, ele veio dali com os olhos brilhando por causa do flash. E o outro tá lá, ó! Que medo! Que medo, o outro tá lá. Gente, olha isso, a fogueira tá muito negociada, velho. Eu já queimar o plástico. Ó, a gente... Vai queimar o plástico! Ai. Gente, nós colocamos o plástico aqui pra nós deitar. Pisa não! Samuel! Pode pisar não! Joga no fogo! Joga no fogo! Gente, vamos ficar sentados aqui comendo carninha. Você vai Não me entendi. dar. Tá muito, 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 muito Levanta a engraçado. mão desse plástico, misericórdia. O pessoal tá descarregando. Agora vai ficar... Agora vai ficar com o Ladson, cameraman agora, né não? O meu tá descarregando, mas é isso, ó. Última filmagem. Tchau. Tchau da câmera, né? Tchau da câmera. O fogo tá muito tops. Agora é com o Ladson, né não? Agora é com o Ladson. Ihu.